Good afternoon, welcome to the channel. Today I'm going to show you the before and the after. We come to the little farm in Brazil, Minas Gerais, and it was like this, everything. It was dirty and unclean. We arrange the cleaning and stay like this. All clean, this side clean. This is the after, and I'm going to show this size of the before and the Tem, agora after. aqui depois tem que lavar aqui para tirar esse pó vermelho. Tem que lavar mesmo, tem que jogar água, né? Agora tu tem que se abaixar para tirar isso aqui, ó. Tira aqui para mim. Que? Isso aqui. Nada, vem tirar com a ferramenta. Que ferramenta? Com a mão sai. Não, aqui não passa ferramenta. Para! Haru! Haru! Muito duro, eu vou passar. Mas é, tu não tira essa aqui, ó. Ah, eu falei, ele passou aquele negócio que matava. Vai ficar pesado. Vai lá, desvazia e volta. Ok, worker. Zero! Zero! É, ela tá só assim nele. Não. Procura pra mim aí, ó. Felipe, ele passou o hangar aqui. Isso aqui? Ele passou o hangar. Espera com isso. Ele passou o hangar? Não passou? Não, ó, quem? Ele deve ter passado o hangar. Tá tudo seco? Faz tempo. Então, isso que eu tô falando. Mas passou, depois não limpou. A gente veio avançando, avançando, mas o lixo ficou para trás. É, esqueci esse lixo daí. Se eu dividir em dois, né? E cada um fazer uma tarefa. Mas fazer a outra. Começava a outra. O que tem mais o que fazer na casa, né? Cada, acaba de catar os lixos. Não tem muito o que fazer na casa, né? Aqui já era, assim, só se catar os bichos aqui, catar o. Gaveta. Não, sei, mas gadelhar, pelo menos passar o gadelho do mato, né? Antes dele roçar, a gente tira o grosso, né? Não, senhor, nós só estamos cuidando do nosso quintal. Pra lá é o problema do homem. Você com ela, mãe? Eu não brigo com ela, não? Deixa eu brincar? Não, eu.
fazer assim, ele vem aqui, ele tira o cano.